Bom dia, rapaziada. Vídeo novo no canal, projeto da Mini Ramp em andamento. Agora vai. Acabamos, o Val tirou os copings que estavam ruins ali. É, vai tirar esse coping também, que vai vir um coping um pouquinho menor. Esse coping é muito grande. A gente vai aumentar um pouquinho o flat aqui, diminuir um pouquinho aquela plataforma por causa do telhado. E agora vai! Não tô nem acreditando. Olha o meu coelho, gente. Tá louco. Nem aí pra nada. Doidaço. Ah, compensa, né? Os caras roubaram milhões. Geraldo, que essa ladrão de banco, velho. Imagina. Mano, os caras tá estudando aqui em como roubar um banco, mano. Olha as ideias dos caras. Vai tomar chá do banho. É por isso que meu canal não dá view, por causa de vocês, mano. Tem que achar outra galera pra dar view, né? É, né? Umas pessoas bonitas, umas mulheres, talvez. Quê? Pessoa bonita. Faliu. Faliu o canal. Sim, sim, sim. Ah, seu cabelo. O quê? Aqui embaixo tem um fiozão reto. Rapaziada, vemos aqui no Sufocus almoçar. 11h30 ainda, mano, mas eu tô tipo olha, mega atrasado. Olha, aberta, mostra. Quem? Quem? Mostra. Ó, ó. Pra nossa. Que existe um botãozinho de trancar o carro? Eu não sou obrigado a apertar. Você é obrigado, não. Você tá cuidando do carro, é responsabilidade sua. De quem que é a responsabilidade? Do dono do carro. Não, quem abriu, carro. Quem abriu? Você jogou pra mim, então eu vou jogar pra você. A responsabilidade de quem tava no banco de trás, com a janela aberta, sabendo que a gente ia parar o carro. Viu? Tomando o dog. Aí, ó. Ó o ranguinho. Deixa o bal famoso, filho. Meu bal é feio, cara. Mano, peraí. Vou me matar pera, aqui, mano. Ó. A não, gente pô, tá numa briga. Faz o quê? Uns 10 minutos, mano. A gente quer saber quanto tempo leva. O Luiz falou que demora 2 segundos pra pular essa escada. Não, um segundo e pouco. Ele não falou 2 segundos, filho? Um segundo, ele não falou 2 segundos. Vamos ver, eu acho que não dá um segundo. A gente tá numa briga pra saber quanto tempo pô, eu tô com medo, leva... Pra cair de cima desse prédio aqui de 13 andares. Não, da escada, filho. Tá, calma. Aí a gente tá vendo quanto tempo leva pra gente pular essa escada aqui. Eu digo que é menos de um segundo. Vai, Rael, vai lá. Ó, o prédio é esse aqui, ó. Vai. Menos de um segundo. Eu vou iniciar na hora que ele pular, daí vocês vão parar aí no vídeo. Vai, Fê. Vai, Rael. Vai, Fê. Se eu pular daqui já vai dar um segundo e meio já. Vai, Fê. Não, acho que vai dar um segundo no máximo. Vai, Fê. Vai. Aperta. Deu quase um segundo. 2 segundos, meu. Ah, toma. Deu meu quase irmão, um segundo. Vai estudar matemática, irmão. Você também. Deu quase um segundo. Isso é, ó. Deu quase um segundo. Isso aqui não. Isso aqui. Deu quase um segundo. Você falou 2 segundos naquela hora, Fê. Admita. Isso aqui não dá nem um andar. São 13. Faz as contas aí. 0,66 vezes 13. Ele falou que ele é formado em administração. Não, eu falei que eu estudei e fiz um ano de administração. Falou que é formado. Falou que é formado. Falou que é formado. Faz as contas aí, vai. Faz as contas. Agora a gente vai saber. É falador. Falou que a mãe dele... Isso aqui não tem um andar, tá? Não tem um andar. Pode então botar aí 0,80. 8 segundos. Então, então? Se for isso? Então, meu amigo. Pô, então, mas é diferente, meu amigo. Não, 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 velocidade, não, Everaldo. Everaldo, tu ia ganhar no máximo por uns favor, 2 segundos. Por favor, físico de matemática, entre em contato com a gente. Tu ia ganhar no máximo uns 2 segundos aí, no máximo. Não, então a gente tava certo. Ia dar 5 segundos. Pensa um corpo caindo, vai pegar quantos segundos? Não, 5 segundos. Quase 200 km por hora pega. 5 segundos? Não. Já viu aquela teoria lá da bigorna e do colapso caindo? O peso não muda.
bota 5 segundos rodando aí pra ver o tempão que vai dar, não dá o tempo de um corpo. Quanto tempo demora pra um corpo cair de um prédio de 3 andares? Nós ganhamos, nós ganhamos. Não, tu perdeu da escada. Não, da escada sim, mas dali nós ganhamos. Enfim, estamos esperando aqui a minha fisioterapeuta chegar e discutindo com esse idiota. O que você tá fazendo, João? Deixando seu dedo igual o meu. Ah, se deixar o meu dedo igual o teu, eu vou ganhar milhões de views aí. Ah, vai ficar famoso. Bom, gente, já fiz uns exercícios aqui. Aí estamos fazendo uma... É este o nome, né? Uma órtese. Órtese. Não sei porque eu falo ache sempre, sempre. Acha dentro. Então, tchau, tchau, tchau pra vocês. Tchau, Marcelo. Ó, gente. Isso aqui é a nova. Essa foi a primeira e essa a segunda. Vamos fazer era mais esse... torto. Era muito mais torto. Vamos botar, bota do lado. Olha isso. Ó, já é uma evolução legal, galera. Puxa mais, né, Luiz? É, eu acho que sim. Puxa, né? Ai, tu judia de mim, Ju. Rapaziada, falamos aqui na rima. Eu me quebrei. E o Raio aprendeu o slide, ó. Pega o primeiro, ó. Vai, quero ver. Rapaziada, outro dia já. Ontem foi... foi foda, mano. A gente saiu do lado do shopping, eu cheguei em casa e morri, mano. Fui dormir porque não tava aguentando mais. Eu tô com o celular baixo porque eu tô do lado da... de uma... negócio de polícia. Aí, ó. Mas nós filmamos igual. E, mano... esse foi o vídeo, mano. Foi o vídeo de hoje. Hoje eu tenho uma... como é que fala? Uma massagem pra fazer, porque o tombo foi foda. Então eu tô indo ali pra massagista. E é isso. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. Segue nós no Instagram. E até o próximo vídeo. Falou!